Bom, galera, tem muitas pessoas que estão querendo aprender a desenvolver dentro do jogo, mas não tem tanta teoria, e hoje eu vou passar para vocês sem enrolação, tá bom? Eu deixei até o webcam mostrando esse lado aqui do teclado para explicar da melhor forma possível para que vocês possam entender um pouco mais sobre o CS2. Para quem não conhece, galera, o Counter-Strike 2 é um jogo de FPS, tá bom? Então você pode jogar online com seus amigos, etc, tá bom? Então, basicamente, rapaziada, ó, a primeira dica que eu vou te dar é que você vai ter que ter um PC bom, ou pelo menos mediano. Ah, Dani, meu PC é ruim ou se não é mediano? A primeira coisa que eu vou te informar, vai estar aparecendo aqui pra vocês daqui do lado aqui, ó, vários vídeos pra vocês estar assistindo aqui do canal, que é de aumentar FPS. Mas calma, não vai lá agora, espera um pouquinho, assiste esse vídeo por completo, você vai ter todo o tempo do mundo pra estar assistindo esses vídeos pra te ajudar. Mas esse vídeo aqui é muito importante que vocês assistam até o final, porque vai te ajudar demais, tá bom? Porque é o seguinte, a primeira coisa que eu vou fazer para dar um incentivo para vocês e te ajudar a melhorar dentro do CS é o sorteio, é um giveaway aí para vocês dessa AWP Mortis. Para você participar é muito simples, mano, é só você deixar o like aqui abaixo, se inscrever aqui no canal se caso você não tiver inscrito, ativar o sininho de notificações e comentar alguma coisa que você vê aí durante o vídeo, tá bom? Então assiste o vídeo até o final, tá bom? Para vocês pegar conhecimento, vou passar diversas dicas tanto para o iniciante para o avançado, certo? Então acompanha aí. Bom, galera, antes de começar qualquer coisa, eu quero passar essa dica para vocês, muito importante. A primeira coisa é que vocês tenham um bom lugar para você estar jogando, tá bom? Às vezes eu já vi muitas pessoas que usam aquelas mesas de computadores que são o teclado embaixo, o mouse em cima, então fica muito desnivelado. O ideal é que você jogue sempre nesta posição aqui, todos os componentes juntos, retos e na mesma posição, um mouse pad extenso. Lembrando, Dani, o mousepad que eu uso é pequeno, não é interessante você ter esse pequeno, você pode comprar um maior, que nem esse aqui, que é o mousepad Speed. Ele não é caro, tá? Inclusive, eu já tô na hora de trocar esse aqui, vou trocar por um mapa, um rosa muito bonito, tá? Que eu achei do mapa Mundi, já tá até no meu carrinho pra me comprar. E bom, o primeiro passo é esse, galera. O segundo passo é aqui na área de trabalho que vocês estão vendo aí já. É que vocês, primeira coisa, é que vocês não joguem o CS com nada aberto, principalmente Discord, essas coisas assim. Dani, mas eu tô querendo jogar com meus amigos. Você tá querendo jogar ou tá querendo evoluir? Porque é o seguinte, todas as vezes que vocês vão jogar com a rapaziada no Discord, vocês podem ter uma noção que vocês não vai ter muito desempenho, tanto de FPS quanto gameplay, certo? Então isso daí já é um passo muito grande. Bom, galera, já voltamos aqui pro nosso CS, e como eu já expliquei pra vocês, o CS precisa ser um jogo leve e otimizado para vocês jogarem com uma boa configuração. Tem vídeo aqui no canal também explicando sobre configuração, etc, mas é algo que mais para frente vocês podem estar vendo também. Mas o básico aqui para explicar para vocês é que vocês têm uma resolução legal. Resolução é basicamente a dimensão da tela, se o jogo vai ficar esticado ou não, entendeu? Se vai jogar Full HD ou não, isso é bem básico, acho que vocês não vão ter problema com isso. E é isso, tá, rapaziada? Após isso, vocês já podem ir para jogo, velho. Existem vários modos de jogo no Counter-Strike 2. O primeiro é o modo Premiere, e depois tem o modo competitivo. Você precisa de 10 vitórias em cada mapa para você obter um rank, tá bom? Eu basicamente joguei muito pouco, mas eu acho que é um jogo bem interessante se jogar. Aí temos também o braço direito é bem interessante, que também tem a mesma coisa, mesma temática do competitivo, que tem patentes, etc. Esses três modos de jogos, casual, mata-mata, corrida armada, são três modos que dão para você treinar a sua mira, a sua gameplay jogando aqui, tá bom? Porque mata-mata é mata-mata, né? Vocês já sabem. Corrida armada é um game. Você vai upando o seu level a cada kill que você fazer dentro do CS, certo? Então é muito bem simples e bem explicativo isso aqui. O especial, como eu já falei para vocês, é o modo Premiere, que você pode ter uma classificação, tá bom? Dentro aqui da sua lista de amigos, também do mundo, etc. E por aí vai, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido essa parte. Agora a gente vai pro lado da gameplay, certo? Vocês me apoiaram uma vez e duas pessoas aqui do canal ganharam facas. Só que desta vez eu pedi ao K-Drop skins para mudanças de vida. São dois ganhadores diferentes. Um ganha uma baioneta Boreal Forest e o outro ganha uma baioneta Forest DT Pet. Cada faca custa em média mais de R$ 1.500.
R$100. Deposite usando o cupom DNXCSGO, mas tem um macete. Quanto mais depositar, mais chances tem de ganhar. O sorteio é realizado dentro do Keydrop, 100% seguro e eficiente. Tá esperando o quê para participar? Só clicar no primeiro link da descrição. E boa sorte! Enquanto eu carrego o mapa aqui, eu já vou te dando algumas dicas para vocês. A primeira coisa, galera, é posição do teclado e posição do mouse, certo? Como vocês podem ver, eles estão muito bem posicionados ao jeito que eu gosto de jogar. Tipo, costuma das vezes eu jogar assim, ó, com o mouse assim. Aí fala, você é doido, mano, como que você joga com o mouse torto assim? Não existe, rapaziada, você jogar com o mouse reto não, tá ligado? Não sei porquê, mas a rapaziada já tem essa base. E todos os jogos, galera, acredito que vocês vão saber dessa dica, mas eu já vou passar, que é o seguinte, vocês vão apertar aqui, ó, esses são os três dedos, né, três dedinhos que vocês vão utilizar. Esses três dedos, galera, eles têm que estar conectado no WAD, tá bom? Porque, e o outro no Shift, porque aqui você vai ter o controle do seu boneco fazendo desta forma, certo, rapaziada? Ó, olha lá, tá vendo? Aqui você já tem um controlezinho. Bom, galera, entrei aqui no mapa aqui, como eu já falei pra vocês, mas bom, guys, eu não vou entrar em detalhes, não. Basicamente é o seguinte, guys, vamos lá pro ensinamento. Uma das primeiras coisas importantes no Counter-Strike, como eu já falei pra vocês, é vocês têm o controle do AWSD, né, que são esses negócios aqui que vão para um lado, para frente, para trás. Isso na realidade são todos FPS, essa realidade, certo? E o Shift. Bom, tem muita gente que atira, galera, sem o Shift, tá ligado? Então, tipo assim, acaba que não tem o controle do seu boneco, mano. O Shift é basicamente para aqui, ó. Você vai andar no Shield. O famoso Shield é em silêncio. Então, quando você tá no Shield, o seu inimigo não vai te escutar, certo? E também não é só para o inimigo não te escutar, é para você ter um controle da sua mira, tá bom, rapaziada? Quando você coloca o Shift, você tem mais o controle, certo? E lembrando, guys, também tem uma opção bem interessante aqui, ó, do seguinte, você vai aqui em configuração, jogo. Vamos lá, galera. Essa opção rastro em primeira pessoa. Você vai em jogo, tá bom? Depois vai descer aqui até rastro em primeira pessoa. Isso aqui, basicamente, galera, define os rastros dos disparos que devem ser renderizados localmente. Outros jogadores ainda os verão. Isso aqui, basicamente, é para você ter um controle, tá? Às vezes costuma pode estar desativado. Isso aqui é o seguinte. Quando você atirar, mano, ó, quer ver? Eu vou dar um tiro aqui. Vocês vão ver que vai ter tipo um rastrozinho. Trui. Vamos ver se dá. Fish Person. Trui. Agora deu certo, rapaziada, ó. Aí, o que que acontece? Não sei se vocês vão ver, vão ter tipo um rastro da bala, ó. Na pista dá pra você ver melhor. Isso aqui vai te auxiliar a tá acertando mais tiro, tá, rapaziada? Então, utilize essa forma aqui, porque vai estar te ajudando muito. Outra coisa importante, galera, eu já trouxe aqui no canal, mas eu tô fazendo um vídeo só, um vídeo único, e passando, tentando passar o máximo de dicas possíveis, então eu já vou falar. É que você tenha uma boa movimentação no CS, tá, rapaziada? Tipo, saber onde que você vai correr, se você vai subir pra cá, se você vai descer, tá ligado? Então, tipo assim, isso é muito importante que vocês vão treinando, tá bom? Com a melhora na sua movimentação, você vai ter melhora em várias áreas do seu jogo, que é basicamente no spray, entendeu? Você vai saber desembolar, saber sair de uma situação que tá vindo um cara ali da rampa, por exemplo, entendeu? Então, tipo, movimentação, galera. Movimentação é tudo que importa hoje. Tem um negócio de bunny hop também, que eu faço também, tá ligado? E é isso, mano. Basicamente, uma das opções para você melhorar é isso, tá? Que você faça o comando de rastro das balas. Tem uma boa movimentação, isso é importante. E agora, galera, a gente vai falar de uma coisa muito importante, que é os posicionamentos e aberturas de pixels, tá bom? Eu já vou fazer um vídeo situado também depois, mais profundo aqui no canal da NX, por isso que eu te convido a se inscrever nesse canal por conta disso. Vocês vão só ganhar estando inscritos aqui nesse canal, certo? Bom, galera, o que eu tô falando de abertura de pixel? Abertura de pixel é a seguinte forma. É basicamente de você fazer isso aqui, ó. Você vai abrir para a pessoa, tá bom? Quando você for abrir para alguém, rapaziada, não adianta se você abrir muito próximo. Quem vai ter vantagem de ver você abrindo é o inimigo que tá aqui. Por que, Dery? Porque basicamente, mano, dá muita diferença, tá, rapaziada? Agora, quando você abre, por exemplo, desta forma aqui, você tem muito mais vantagem. Porque quando o cara estiver mirando aqui, ó, e você tiver muito
no cantinho aqui, é capaz que você tome muito mais bala. Quando você vem daqui, por exemplo, o cara fica meio dislexo. Você vai praticamente fazer ele perder a mira. Esse jogo ultimamente tá assim, rapaziada. Tá de quem tira a mira do outro, tá? Pra você ganhar a sua fish kill, é mais fácil dessa forma. E nunca abra, galera, no shield. Por exemplo, tá aqui assim, ó. Se você for abrir no shield, você vai tomar bala, irmão. Se você abrir no shield, ó, ou no control também, mano, vai dar ruim, rapaziada. Então, o ideal que vocês façam é uma abertura mais organizada, uma abertura mais certa, que é o seguinte: você vai picar, ó, é A, D e parou, tá bom? Ó, A, D, parou. O que que é esse AD, DN? Esse AD é o seguinte, como vocês estão vendo aqui, ó, se chama mais uma técnica de freio do boneco. Você vai apertar o D, A, ó, A, D. Tá vendo? Isso aqui trava os movimentos do boneco, tá bom? Ó, vamos lá de novo, ó. A, D. Quando você faz isso, mano, você vai ter um controle, porque você teve um freio, tá bom? Você teve um freio e sua mira vai ficar mais firme e você não vai errar tanto o spray. Vocês viram ali que eu abri ali dali e já fiz um sprayzinho aqui certinho aqui. Por conta de quê? Porque eu tive a dicção que eu fiz uma boa abertura, ó. A, D. Tá vendo? De novo, ó. A, D. É tipo um freio. Você pode fazer isso também com D, ó. Vamos lá. A, D. Tá vendo? Você viu que o boneco freou, já deu uma melhorada na mira, a mira já ficou mais árdua, entendeu? Então, mano, é isso, rapaziada. Tem muitas outras opções para vocês fazerem. Uma delas é também saber utilizar granada, rapaziada. Vocês têm que saber utilizar granada na hora que você estiver jogando o seu CS aí, porque granada é uma das coisas muito importantes. Não tô falando para você vir cá e comprar as granadas, tá bom? E deixar guardadas, porque você vai passar raiva, vocês não vão conseguir ter desenvolvência com as granadas se vocês não saberem utilizar da forma correta. Vou te dar exemplo do seguinte, ó, começando o round CT aqui, tá bom? Os inimigos estão vindo na base TR, certo? Você vem rushando aqui com a granada na mão e joga assim, ó, pum, beleza, Dene, eu fiz certo, caiu ali. Mas e o tempo? Você já parou para pensar no tempo? Quanto tempo que os TRs vão gastar para chegar lá da base TR até chegar nesta região aqui? Você entendeu? Então, tipo assim, o que eu tô falando para vocês é que vocês tenham um entendimento de quando que eles vão chegar, basicamente, para vocês fazerem uma boa HE, rapaziada. Quando vocês fazem uma boa HE, hoje no CS2, tá muito mais fácil, porque vocês estão aprendendo. Você dá para vocês aprender formas para vocês tacarem as HE melhor, entendeu? Molotov melhor, certo? Para vocês pegarem mais vantagens. Então, mano, isso é muito importante que vocês avaliam para vocês fazerem isso. E querendo ou não, galera, isso tira e dá muita vantagem vocês saberem jogar HE, saberem fazer smokes. Uma das coisas mais importantes, galera, no CS é isso, mano. É vocês saberem fazer umas smokes, entendeu? Vocês saberem fazer uma HE certa, na hora correta, molotov. Isso daí, mano, pode parar rushes da galera. O que que é um rush? Um rush é o seguinte, vocês estão vindo aqui, ó. Tá vindo a tropa toda ali, mano. Tá vindo a tropa toda, os cinco pessoas... É porque nós joga 5 contra 5, né? Então, cinco jogadores rushando junto, firme. Aí você vem, o que que você faz, mano? Você tá com uma smoke assim, ó, bem lero-lero, assim. Ó, pum, olha aqui, ó, caiu bem ali na entrada, já tampou tudo, mano, os cara não vai entrar tão fácil. Para garantir isso, o que que você faz? Você tem uma molotov e vai jogar um pouco atrás da smoke, como se fosse essa HE aqui, ó, pum, vai tacar molotov ali, vai ficar com molotovado, e aí você tá com um combo de HE, mano. Faz um combo de HE, você pode pedir seu amigo ajuda. Isso aí é importante. O que eu quero passar para vocês aqui nesta parte desse vídeo é isso, que é o interessante que vocês tenham um combo de HE, que vocês aprendam a fazer um combo de HE em todos os bombes do jogo. Ah, é só na mirage, Dene? Não. Você pode treinar isso na Overpass, você pode treinar isso na mirage, em todos os mapas que tá aí no competitivo aberto, tá bom, rapaziada? Para vocês terem um desenvolvimento. Lembrando que todos os jogadores do CS utilizam essa forma, rapaziada. Vocês estão me entendendo? Bom, galera, então espero que vocês tenham esse entendimento, tá bom? Sobre as granadas, porque as granadas são algo muito importante para vocês desembolarem uma boa gameplay, certo? Então, ó, a gente falou de abertura de pixel nesse vídeo, a gente falou de configuração de FPS, certo? A gente falou de usar granadas, a gente falou de abertura de pixel, não sei se eu já confundi, mas a gente já falou de muitas coisinhas interessantes. Uma das coisas mais importantes hoje no CS é movimentação, certo? A movimentação é algo, mano, pá, cara, surreal e necessário que vocês tenham
essa dicção, mano. Vocês precisam ter uma boa entendimento sobre isso, velho, porque é algo válido, algo que vale muito a pena vocês prestar atenção. Outra coisa, a partir disso que vocês vão precisar ter de desenvolvimento dentro do jogo, aprendizado, é o que, galera? É o spray, mano. O spray é muito importante, mas para isso existe algumas metragens para vocês fazerem acontecer da forma certa. Uma das coisas que eu indico é a sensibilidade ideal ou a sensibilidade perfeita. Novamente, eu fiz um vídeo aqui explicando para vocês sobre sensibilidade, como ter a sensibilidade ideal, passei diversas dicas, então não vou comentar nesse vídeo para não ficar como uma enrolação. Hoje, galera, sendo bem sincero para vocês, tudo o pessoal acha que a gente tá tentando enrolar, e não, a gente quer conversar e que a gente quer fazer um vídeo legal para vocês, tá bom? E como eu já falei, meu sonho é chegar a 100 mil inscritos, rapaziada, e tipo assim, muitas pessoas vê o meu vídeo e acaba que esquece de se inscrever, então por isso que quando eu peço, a retenção fica legal, rapaziada. Então se você tá aí e não é inscrito no canal, cara, eu vou ficar extremamente feliz, meu parceiro, se você se inscrever nesse canal, tá bom? Bom, galera, vamos continuar aqui. Eu vou passar mais algumas dicas extras pra vocês, que é o seguinte, guys. Como eu já falei pra vocês, depois que vocês tiverem adicionado uma boa sensibilidade no jogo de vocês, vocês vão ter que aprender a configuração do spray, mano, entendeu? Tem mapas para isso que vai te ensinar como que funciona o spray, etc. Mas só para vocês terem um leve entendimento, rapaziada, eu posso explicar para vocês mais para frente, se vocês quiserem que eu faça um vídeo explicando como que faz um spray dentro do CS2, etc, tá bom? Porque é o seguinte, galera, não adianta eu chegar aqui e fazer um spray qualquer, entendeu? Ó, o spray como é que tá certinho, tá vendo? Tá ficando mais fixo, ó. Aqui eu tô tendo o controle do spray. Agora imagine se eu chego aqui e faço um spray assim pra vocês. Vocês vão achar o quê? Vocês vão achar tudo errado, mano, entendeu? Vocês precisam, galera, basicamente fazer o spray dessa forma aqui, ó, entendeu? Mais controlado, dessa forma. O que que é mais controlado? Você basicamente, vamos pôr aqui, ó, na embreagem, num carro. O que que acontece? Num carro, quando você tá dirigindo o carro vai te avisar, às vezes, por exemplo, quando tá pedindo marcha, quando tá fraco. Então, mano, vocês têm que ter esse entendimento. No CS, a mesma coisa. Quando você for atirar, você vai ter que ter o controle disso. E tem como você ter o controle disso da forma correta, sabe, rapaziada? Você não precisa também... Uma coisa que eu vejo muita galera fazer, né? Chegar e, ó... Ficar atirando assim, mano. Não adianta, rapaziada, vocês fazerem isso. O ideal é que vocês, basicamente, façam o seguinte. Que vocês, ó... Dê um tirinho. Ó. Faça recarga, porque basicamente o seu inimigo, ele não vai tomar, tipo, todos os danos que você atirar. Então, tipo assim, dando a suposição que você faça uns 5 tirinhos, uns 6, 7, 8 tiros de uma vez assim e recarrega, é mais fácil de você matar. É claro que em algumas situações vocês podem abrir a mão mesmo e fazer um spray. Mas é claro que, tipo assim, dependendo de situações, não compensa você ficar assim, ó, que você vai errar o spray todo, o seu inimigo que tá abrindo aqui vai só te matar. Muitas vezes é isso, ainda mais que a gente tá de CT, e os caras quando jogam de TR, é um tiro só, se for headshot, você tá ferrado, entendeu, mano? Então você tem que saber essas questões. Outra coisa também, nossa, tem muita coisa pra falar pra vocês, rapaziada, eu só não tem jeito eu fazer tudo isso num vídeo, tem, mano? Mas assim, ó, vou passar pra vocês mais uma dica, rapaziada. É o seguinte, posicionamento de mira, rapaziada. Posicionamento de mira, vocês têm que saber se posicionar a sua mira, mano. Por exemplo, assim, ó, você vai abrir aqui, você vai abrir aqui pra esse lado aqui, onde que vem muitas pessoas rushando, você tem que saber onde você abre mirando, mano. Já pensou se eu abro aqui assim, ó? Não é assim que faz, galera. Não é assim que faz. Quando você abre pixel, vou te explicar pra você dessa forma, tá bom? Espero que vocês vão entender. Quando você tá querendo abrir, mano, sempre quando você, tipo assim, mesmo que você estiver com respawn, costuma você chegar primeiro aqui nessa parte aqui. Isso eu tô te falando em todos os mapas, tá, rapaziada? Você tem que ficar avaliando, treinando pra entender qual da posição significa e o que interessa, certo? Bom, aqui dando a suposição, ó, tá vendo aqui desta área? Aqui, como vocês podem ver, mano, basicamente o inimigo vai passar por aqui, certo? Ele vai passar por aqui, vai ter essa área aqui. Então ele vai chegar mirando nesse canto, mano. Ele vai estar aqui mais ou menos. Então o que que você vai fazer? Você vai ter que vir aqui, mano, já de lado, tá bom? Lembrando, A, D. Você vai fazer assim, ó, A, D e ó. Tá vendo? Aqui assim, ó. O que eu expliquei pra vocês? A abertura do Pix com A, D pra travar o boneco e o spray, tá bom? Junto com o combo do spray, que você vai fazer o HS. Então, ó, A, D,
Ó, AD e abertura, AD, abertura, AD pre-fire, AD pre-fire, AD pre-fire. Pra quê? Pra você pegar a sua fish kill. Pegou a fish kill, mano, não fica aqui panguando não, rapaziada. Se você ficar aqui panguando, desculpa, você vai tomar. Então, ó, pegou a fish kill, pum. Se você quiser fazer um avançado, você pode fazer, não tem problema. Você tem que entender que só tem que tomar cuidado pra não ser rush. Porque se for rush, como eu já falei pra vocês, você vai tomar ferro, mano, entendeu? Então, ó, fica, pum, pegou o primeiro, já corre pra cá, já fica assim, ó, pum, pegou o terceiro, pum, vai pra cá. E por aí vai, sempre se movimentando, mano, porque se você ficar parado, quem vai ganhar é o inimigo que tá se movimentando, tá bom? Então, prestem muita atenção nisso, eu vou fazer um vídeo mais completo e repleto dessas dicas e configurações pra, tipo, ter um melhor posicionamento de mira, fazer uma boa abertura de pixel, tá bom, rapaziada? Isso é muito importante e tem vários outros conceitos que eu queria falar, mas infelizmente o vídeo não pode ficar tão extenso, porque dá muito trabalho pra editar, os editores ficam cansados aí, então não vamos fazer sacanagem com eles não, certo? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado de coração desse vídeo aqui, esse vídeo foi só uma amostra do que o conhecimento do DNX tem aqui sobre o CS. Mais de 8 anos jogando CS, posso passar muitas informações legais pra vocês. Se vocês gostaram, espero vocês aqui num próximo vídeo. Valeu, falou e até a próxima. Fui!